tanto consciências intrafísicas, né, e aqui a gente está falando de parapsiquismo, como consciências extrafísicas, as consciências que não têm mais corpo, e que por acaso, por algum motivo, seja por imaturidade, ela queira prejudicar essa pessoa, ela sabe o ponto fraco, é o calinho que as pessoas falam, né? Sabe que se pisar naquele calinho, a pessoa Desestabiliza a pessoa. desestabiliza a pessoa. Então, para a gente chegar na desperticidade, que é uma meta que nós temos dentro da conscienciologia, que a gente conseguir se manter mais imune a essas perturbações externas, né? Nos tornarmos mais autônomos em relação a isso, a gente tem que começar tapando esses buracos, tapando essas brechas. Então, a opção pelo desassédio, ela entra a questão do autoconhecimento, a gente se conhecer mais para descobrir esses nossos pontos mais vulneráveis. Também, muito sério, o trabalho com a energia. Porque através do trabalho de energia, movimentando a energia, nós também conseguimos nos manter mais rígidos, para sustentar uma maneira de pensar mais sadia.